Cima de um esquilo. Uma cara. É uma ai, voz. Pera, pera. Esqueci a da paleta. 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 Não destrua o material. Cuidado com a ajuda do Nuno, porque ele não tem jeito nenhum. Toma. Desmério. Zangado. Irritado. A voz! Abóbora! Língua, língua! A cara feia! É. Isso! Oh, língua! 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 Mal língua! Mal língua! Hélio! Meio ponto! Mal língua! Meio ponto! Diga! Mal língua! Mal língua! É meio ponto! Pode repetir? Mal língua! Um ponto para si!